blusa não é apropriada para ela. Feiras à parte, a ansiedade é grande para essa prova, que é uma das mais importantes do mundo. Entende-se que seja a maior prova paralímpica depois dos Jogos Paralímpicos, essa prova no Japão, né? Cerca de 400 cadeirantes participam, uma prova específica para cadeirantes. Eles só perdem para o Prime no Japão, que é uma gigantesca de evento.